Olha, a gente fala agora de uma situação que tem incomodado os moradores do bairro Jardim do Trevo. É a falta de água. Com esse calorão, né, eles estão sem água há dias. A nossa equipe de reportagem foi até o bairro e também, como diz os meninos, deu um pulo lá no Asteca. É, pois a população reclama de esgoto a céu aberto. A reportagem está aqui, pode balançar. A torneira não sai água há vários dias. A caixa d'água está vazia e não há previsão de retorno. No alto do bairro, Jardim do Trevo, essa moradora conta os dias que está nessa situação. Segundo ela, nesta quinta-feira, faz 10 dias que está sem água. Esses de cruzinha aqui é os dias que faltou água, que não caiu água. E aqui é o mês de fevereiro, que estamos sem água aqui, ó, já há 10 dias. Em janeiro teve só 12 dias de água. Caiu só 12 dias que eu tenho marcado na folhinha, os dias que não cai água. Então, em janeiro, caiu 12 dias de água. E em fevereiro, só caiu 5 dias de água. Eu trabalho com comida, né? Bolos, encomendas de torta, sobremesa, até feijão tropeiro, salpicão, essas coisas. E sem água não tem como trabalhar. Eu já compro água mineral porque a água vem muito suja, né, para tomar. Aí eu vou para casa do meu irmão ou eu vou para casa da minha prima e lá a gente toma banho, eu e minha neta, porque mora só eu e minha neta. Aí nós tomamos banho lá, levo algumas roupas, eu lavo lá na minha prima, porque não tem como ficar sem. Na casa de Edmar, a água chega por meio de caminhão-pipa, que abastece as caixas d'água. Ela conta que tem feito solicitações, mas que os caminhões-pipa não têm subido. Quando chega a água, aí você já vê. A gente liga, é um cano que estourou. A gente liga de novo, a água está chegando gradativamente. Mas aqui nós sabemos que não chega água pelos métodos normais. Só chega se o caminhão-pipa vier. O caminhão-pipa fica 5 caminhão-pipa, um atrás do outro. Desce um, vem outro. E aí tem vezes que fica 3 caminhão-pipa parado ali, enchendo a caixa. Enquanto seguíamos para a caixa d'água, que abastece parte do bairro, nossa equipe encontrou com dona Ângela, que estava ao telefone buscando retorno por causa da falta de água. Tem 2 meses que não cai água aqui, meu filho. Quem tem menina aqui está passando até fome. Por conta da situação, ela está sem condições até de cozinhar. Não tem água para nada. Aí quando você liga, ele está recuperando o refeitório. Isso tem 2 meses que não cai água aqui em cima. Hein? Ninguém está aguentando isso mais. A situação está difícil. Eu já estou para vender minha casa e mudar daqui. Está difícil. Comida você tem que fazer só uma coisa. Arroz, feijão, tudo numa panela só. Porque não tem água para lavar vazia. Como é que fica? E quem tem criança? Está passando aperto. Água para tomar banho, para cozinhar, para beber ou para limpar a casa. As contas estão pagas e os moradores buscam mais do que os responsáveis, buscam uma solução. A indignação desta senhora, que além do problema com abastecimento, se preocupa com a qualidade da água, que quando chega nos lares, deixa sujeiras. Ela disse que tem medo de infecção e outras doenças. Chega um ponto que a gente fica pegando fundo de água para jogar dentro de um vaso, para lavar, passar mesmo um paninho numa casa, e aí agora para beber. Você tem que comprar água para beber, porque se você apanhar uma infecção de um bicho daqui no estômago, duas coisas vão acontecer, ou uma diarreia braba, se ele não sair, pode surgir até um câncer. No bairro Asteca, a indignação tem mau cheiro. Os moradores reclamam da demora no atendimento à solicitação de um problema que prejudica vários moradores. 5 anos que eu moro aqui na rua e de entupimento de rede já tem uns 3 anos que eu estou vendo que a situação está complicada, está difícil. E não é só eu, os moradores, todo mundo aqui sai prejudicado. É uma coisa que a gente paga todo mês e é difícil, é complicado. O esgoto a céu aberto nesta avenida incomoda os moradores, que sofrem com o descaso dos responsáveis. Dona Márcia conta que o SAAE, Serviço Autônomo de Água e Esgoto, já foi ao local várias vezes, mas até o momento não apresentou nenhuma resposta às solicitações. A gente paga para ter um confortozinho, né, que é a rede de esgoto, paga todas as taxas, que não são poucas. Mas eles não fazem nada para poder estar ajudando a população, principalmente desse bairro, né? Porque aqui a gente mora e a gente está vendo vários esgotos, inclusive você está vendo aí, vários esgotos entupidos.
E o Sai não está fazendo nada. Um beijo no coração dos moradores do Asteca, no coração do povo querido do Trevo aí, né? Obrigado por acionar sempre aqui a TV Leste. Nós estamos aqui para ser esse canal de cidadania, né? É, nós temos a nota aqui, a equipe em nota encaminhada à produção da TV Leste. O SAAI, Serviço Autônomo de Água e Esgoto, informa que não havia registro de reclamação na Rua F, no bairro Jardim do Trevo, e a autarquia só tomou conhecimento por meio da demanda enviada pela nossa emissora na manhã dessa quinta-feira. O SAAI informou também que enviará uma equipe ainda hoje para analisar a situação e tomar as medidas necessárias. Então, os moradores fiquem atentos aí, né? Qualquer coisa, se tiver alguma intervenção aí, manda foto pra gente, vídeo, avisa a gente aqui, tá? Quanto à desobstrução da rede de esgoto na rua 105, no bairro Asteca, está na programação de serviços com previsão de ser feita na próxima semana. A autarquia reitera ainda na nota a importância dos canais de contato direto com a população, que pode solicitar este e outros serviços por meio do 115, que aparece aí na tela, né, Panterinha? E também através do WhatsApp, que está aí, ó, DDD 339-8451-2184, 98451-2184, agilizando assim o atendimento. É a nota do SAAI, e a gente continua dizendo aqui à nossa população, né, da nossa área de cobertura, nós continuamos à disposição aqui para quaisquer pedidos em relação à cidadania, né? Esse é o compromisso da TV Leste com o jornalismo que a gente tem feito aqui, né? Obrigado aí à produção, viu? É a retaguarda aí, gente.